Anjos, tudo bem? Como é que vocês estão? Bem-vindos ao canal do Guatoró. Hoje vou fazer meu cardio de jejum. Tô começando meu primeiro cardio de jejum. Tá, não comi nada. Zerando carboidrato. Carboidrato somente no almoço. Cara, tá difícil. Tô aqui fazendo 35 minutos de esteira. Vai até 40. Meu querido, minha querida, não é fácil. Tô aqui morrendo de fome. Todo dia pela manhã eu costumo comer 100 a 200 gramas de arroz, mais 6 ovos. Já cortou isso daí. É, aí é só depois quando eu voltar em casa. Meu querido, minha querida, queria falar pra vocês, quer fazer uma coisa? Faz, meu querido, minha querida. Corre atrás, porque ninguém vai fazer pra você correr atrás do seu objetivo. Gente, tô aqui fazendo meu cardio de jejum, já fiz o tríceps, né? Agora eu fui fazer o bíceps, deu down, né? Meu querido, minha querida, começou a ficar fraquinho. Aí o que eu vou fazer, ó? Tá aqui meu wheyzinho, vou mandar meu wheyzinho aqui, da aguinha. Vou misturar os dois, beber e continuar meu treino. Não vou parar meu treino, não. Vou continuar meu treino, fazer o bíceps, que eu faço bíceps e tríceps hoje. Braceta. E, nossa, não tô nem pensando direito. Vem cá, não tô pensando direito hoje. Olha o Gabriel, gente, olha o Gabriel. Tá, não tá pensando, tá andando, tá falando. Tá terrível, não tá, Gabriel? Tá ruim, tá ruim hoje. Pensa. Zero carbo, zero açúcar. Vocês querem o quê, meu querido? Eu não vou nem mostrar meu treino hoje. Eu vou falar um negócio, tá um lixo, tá uma bosta. Eu tô pensando, eu não tô lembrando de gravar pra vocês terem ideia, o trem tá feio. Zero carb, meu querido, minha filha querida, zero açúcar pra você ver. Nossa senhora, ele. Tá aqui, vou mandar meu wheyzinho aqui, deu um downzinho, vou tomar, espero uns 10 minutinhos e volto pro meu treino de bíceps. Beleza? Ó, mais tarde eu vou falar da minha dieta durante o dia, muita gente pergunta. Vou mandar isso também. E o Gabriel tá aqui, ó. Continua o projeto, firme ainda, firme, Gabriel. Forte. Essa aí agora, a minha tá tranquila. Tá, né? Parada do Uber. Nossa senhora. Tamo junto, gente. E aí, gente, tudo bem? Como é que vocês estão? Tô aqui no meu cardio em jejum, tá? Tô quase num jejum intermitente. Tô mais de 12 horas sem comer nada, tá? Tô batendo quase 14, pra falar a verdade. Firme. Fiz cardio em jejum ontem. Não gravei mais nada, velho, porque eu tava numa... Nossa, uma deprê danada. Zero açúcar, zero carbo, irmão. Nossa, ontem eu nem gravei vídeo pro YouTube, pra você ter ideia. Nossa, ia sair o vídeo ontem relatando, não dei conta. Gente, olha o sol que tá, por isso que eu tô sem camisa, tá? Gente, você não vai ficar aquelas marquinhas de cavada? Nossa, trem feio demais. Aí, tô aqui fazendo meu cardiozinho. Secar, meu irmão. Agora é secar, cardio de manhã. Cardio no final da tarde e bora lá trincar, meu querido, minha querida. Espero que daqui no máximo 60 dias a gente vai impressionar. E aí, gente, tô aqui treinando na academia, é na Vital, top demais, meu querido. Terceiro dia de cardio, terceiro. Você viu o vídeo do primeiro dia, do segundo dia aí foi story no Instagram, esqueci de gravar, tava muito doido, gente, Deus. Primeiro dia eu fiquei louco, ficou louco, surtado, nossa. Nossa, no segundo dia, ontem à noite eu tava gritando, eu quero carbo lá em casa, eu quero açúcar, eu quero uma pizza. Falando nisso, aí foi aniversário da minha mãe, teve o quê? Pizza, pra acabar comigo, meu Deus do céu. Mas mantive a dieta, tamo junto, foco é foco, meu querido, minha querida. Tá, ó, tô aqui fazendo, ó, cardiozinho. Até agora foi 15 minutos, vai meia hora, 40 minutos, tanto que eu aguentar. E depois disso ainda, ó, cardiozinho, tranquilo aí, gente. Opa, quase caí aqui. Nossa, deu um tropeção aqui, meu irmão. Quase caí. Ó, dietinha. Zero carboidrato, zero açúcar, tá? Somente proteína e um pouco de gordura, tá? Eu tô fazendo tipo um jejum intermitente com dieta cetogênica. Jejum intermitente por quê? Tô ficando sem comer de 12 a 14 horas. Já é. 14 horas já dá um jejum intermitente. 12, 14 já dá um jejum intermitente. Básico, básico. Mas o zero carbo e zero açúcar, gordura e proteína, que seria cetogênica. Meu querido, toda vez que eu faço isso daqui, seca. Mas seca que é uma beleza. Nossa! Gente de Deus. Então eu vou passar fotos, relato, tudo certo. Gente de Deus, tô aqui desviando, tá? Então prepara, meu querido, minha querida, que em 60 dias você vai ver uma grande diferença, tá? Hoje é o terceiro dia, já não tô sentindo mais tanta fome, tá? Não tô mais, não tô ficando doido, surtado. Primeiro dia eu não tava nem raciocinando direito, pra você ter ideia. O treino foi punk demais. Meu querido, minha querida, foi muito punk. Segundo dia,
foi menos punk, eu já tava raciocinando, pelo menos, né, voltando à vida. Mas ainda tava sentindo muita fome, vontade de comer carboidrato danada, açúcar, nossa senhora. Ei, eu tenho dois filhos pequenos, lá em casa pirulito e balinha é pro vento. Meu Deus do céu, só ver aquilo ali já fico louco, né, sucrilhos, iogurte, nossa, Jesus. Então, tamo agora no terceiro dia, tô mais tranquilo, graças a Deus tô mais tranquilo. Em breve vou passar toda a suplementação que eu tô utilizando, tá, tudo direitinho, dieta, tudo certinho. Beleza, gente? Quer acompanhar? Fica aqui no canal. Gostou do vídeo? Deixa aquele like, se inscreva no canal e ativa o sininho, meu querido, minha querida. Compartilha pro seu amigo que tá precisando do incentivo para dar uma travada. Que aqui, meu querido, a gente vai te ensinar tudo do início ao fim, como você vai travar a sua barriga. Beleza, gente? Tamo junto.